Olha aí, a cidade acordou, veio triste, cê sabe que é maldade sua. Eu sei a gente tava dando errado, mas me diz o que o povo tem de culpa. O sino da capela até bateu meio desafinado, o pipoqueiro tava triste, movimento fraco, porque o padre cancelou a missa das seis. Disse sábado pra igreja pra casa você. A missa das seis, disse sábado pra igreja, pra casa você.